God! Eu queria ter a minha playlist de matar zumbis agora. Foi só um arranhão. Yeah.
Os zumbis fizeram isso? Ok, o que temos aqui? Jornalista, inventor, o ser eterno! Valeu, MacGyver! Gostoso. Tranquilizantes para animais de grande porte. E alguns estão vazios.
Caralho! Nenhum zumbi pode ter feito isso. Bom, eu espero que não. Eu não consigo identificar quem é. O que quer que eles estejam caçando, está caçando eles também. Recuar! Suas ordens são para recuar! Não entre em combate! Parece que estão enfrentando alguma coisa. Será que dá pra gente ouvir? Abortar missão. Repito, abortar a missão. Todas as tropas devem recuar até o quartel dos bombeiros. Esses caras estão procurando. Eu acho que eu sei para onde eu tenho que ir agora. Izzy, a Paula, enquanto estiver aí, preciso que vá atrás de algumas histórias pro podcast. Se eu estiver perto, eu dou uma olhada. Beleza, tô mandando o que eu consegui. Vai fundo, Apóstolo Frank. Apure a história, encontre a verdade. Te ligo depois. Não tem obscuros aqui. Eles devem ter saído correndo. Mas pra onde? Sem a chave. Vamos ver o que tem na caixa. Tá, Frank. Você tem responsabilidade para usar um desses? Foda-se. Esse devia ser um ponto para onde o Obscurus recuaria. Então quem trouxe esses zumbis? Ou melhor, o quê? Yeah.
espaço. Parece que mais de 100 soldados já morreram caçando essa coisa. Alguma coisa comeu a cara dele e pendurou ele ali. Quatro postos de vigilância. Prefeitura, apartamento da drogaria, quartel dos bombeiros e ferro velho. Eu tenho que chegar ao ferro velho. Quer que seja essa coisa, ela realmente odeia o Obscurus. Já ia te ligar. Shhh. O ferro velho tá cheio de soldados do Obscurus. É, eu já ia... É, por que você não fica aqui e me dá cobertura? É? Boa ideia. Conta comigo. Legal. Você viu aquilo? Tá maluco? Você acha que, se eu tivesse, estaria aqui? Tem alguma coisa nas sombras. Alvo avistado! Thank you.
ativa. Estaremos lá. Certo, anda logo. Espera aí. Vamos sentar e conversar sobre isso, tá? Vai conseguir me passar pra trás ficando amiga desses malucos? Frank, aqui. Sério? Aqueles cretinos levaram o Darcy. Você viu pra que lado eles foram? West Ridge, eu acho. Você vai atrás deles, né? Vai salvar o Darcy? Provavelmente, mas não de propósito. Beleza. Eu vou ver se eu descubro aonde eles iam. Vai, eu te ligo quando eu souber de alguma coisa. De saco cheio desse clubinho de notícias amador. Eu tenho que me concentrar no que está acontecendo aqui. O Obscuro está caçando alguma coisa. Honestamente, eu acho que é algum tipo de monstro zumbi horrível. Monstro? É sério isso? É. Acho que foi a coisa que atacou o shopping. Eu tô indo pra West Ridge pra rastrear. Falo com você depois. Espera, Frank. Me diz. Alô, Paula? Frank, o Obscuro montou uma armadilha na represa. Vão pegar ele lá. Sério? Boa, vou ter que tentar. Até mais. Espera, Frank, me diz. Stop!
Frank, Key, vamos conversar. Ah, tá bom. Qual é a história? Raymond levou alguns soldados para o Willamette Junior High. O Obscurus encurralou todos lá. Os tiros não começaram, mas logo isso vai mudar. Eu não entendo. Por que vocês estão cutucando justo aquela onça? Não tem outros suprimentos que poderiam roubar? Tom quer mandar uma mensagem. Isso que eu entendi. Olha, Raymond é foda, mas não vai aguentar muito tempo. Melhor ir lá logo ou o Tom vai tacar a pedra em você também, sacou? Certo. Junior High, estou a caminho. O Tom pode ficar com as varas curtas dele, obrigado. Eu criei vida! Em você, então... De nada. Parece que alguém disparou o primeiro tiro. Aguenta firme, engenheira. Você é minha saída daqui. Frank West, fotojornalista. Ai, só podia ser. Agora anda logo. Pessoal! Oh, merda! Frank, esses caras precisam de primeiros socorros. Você pode tirar o Obscurus da nossa cola? Claro, você brinca de enfermeira e eu brinco de Rambo. E depois que acabar, a gente troca. Que tal se eu ficar te devendo uma? É. Lá vem eles! Mais inimigos, às 12 horas, ou sei lá o quê. Ataque!
Graças a Deus. Puta. E não esquece de... Eu não acredito que funcionou. Ei, Frank. Tá vivo ainda, cara? É, eu fiquei meio preso no lance. Você ouviu falar de Tom Picton? Criador de gado que virou líder da resistência. A engenheira dele, Hammond, está me ajudando a entrar na represa, onde o Obscures montou uma armadilha para o monstro. Parece interessante. Vou ficar de olho nos canais de rádio, ver o que aparece. Isso seria bem útil, Brad. Obrigado. Frank, recebi análise de uma leitura. Este surto é imune à vacina e ao Zombrex. Caralho, uma nova cepa. Uma cepa velha, dos tempos de Santa Cabeça. Então não seja mordido. Vou levar esse conselho muito a sério. Naquelas pistas, não vai querer perder uma boa história. Vamos ver que tipo de provas você está escondendo. Fogo! Mata! Preciso recarregar! Preciso de cobertura! Quem tá aí? Eu não tô te vendo. Tem uma luz no canto. Acende ela. Ai, meu Deus. Frank! E aí, Darcy, como estão as coisas? Meio sobrecarregado, né? Você veio me resgatar? Você é mesmo o salvador de Willamette. Vocês inventaram essa conversa ou tem algum culto por aí que eu devia estar liderando? Ah, cara, não. O Obscuro está em pânico com o monstro. Acho que eles sabem de alguma coisa sobre o bicho. Algo que a gente não sabe. Olha só. Eles são um grupo mercenário bem financiado. Enquanto você, bom,
Você escreve pro blog da sua namorada. Deve ter alguma coisa útil por aqui. Acho que é uma sala de instruções. Pô, me desamarra. Não, não. Você recupera suas forças. Deixa comigo. Isso é um pedido de envio de mais exoarmaduras para Willamette. Para combate pesado. Esse monstro é rápido e forte demais para as armas comuns. Calder? O que é isso? Uma sigla? Aqui diz que estavam caçando o bicho desde antes de o surto acontecer. Caralho, aposto que eles que criaram, tipo, num laboratório secreto. E ele está se movendo pelo esgoto, então eles o atraíram até aqui para pegá-lo. Eu posso te mostrar o lugar. Me desamarra, rápido. A gente vai junto. Essa foi aquilo. O monstro, Frank. Ei, vai, me tira logo daqui. Fica frio, Darcy. Você vai ficar bem aqui. Provavelmente. O quê? Ei, não me deixa aqui, não. Qual é, cara? Merda! Eu nunca entrevistei um monstro antes. Vai ser um furo e tanto. Em posição. Mas que merda! Quem tá aí? Intruso! Thank you.
Agora estamos vendo algo interessante. Ok. Vamos olhar mais de perto. Mas que porra é essa? O que tem nesses containers? Tá bom. Aí. Isso aí.
Town, eu descobri que o Obscuro estava caçando alguma coisa. E o que quer que fosse, estava caçando eles também. Por falar em malucos, a Vic está armando alguma coisa. Peguei ela vendendo sobreviventes em troca de uma exclusiva com o comandante do Obscuros. Ela é mais maluca do que eu pensei. Mas não tão louca quanto esse fanático, o Tom Picton. Ex-fazendeiro do Blade fascista. Somos melhores amigos agora. Sua engenheira Hammond me deu uma chave para a represa. Pra lá que o Obscuros atraiu essa coisa. Ela parece legal. Somos melhores amigos agora. Alcancei os Obscuros bem na hora em que estavam despachando esse Calder. Seja logo que for isso. Agora eu vou atrás deles. Descobrir quem, que é esse Calder. E por que eles querem se livrar disso. No rádio do Obscuros. Que conversa é essa de comboio? O Obscuros pegou o monstro e estão transportando ele de caminhão. Eu vou atrás. Vou conectar você ao canal de rádio deles. Deve ajudar na perseguição. Ah, e mais uma coisa. Eu acho que Calder deve ser o nome do monstro. Isso parece ter gente, não um monstro. Eu vou investigar. Eu não sei. Talvez o pessoal do Tom. Bem corajosos para um bando de fazendeiros. Aconteceu aqui.
Brad, eu encontrei o caminhão com o container. Só que tem alguma coisa errada. Eu vou investigar. Não seja devorado. Belo conselho. Muito obrigado. Você, me dá uma ajuda aí. Meu Deus, você é o Frank West. Olha,